Estamos aí no finalzinho do mês de julho e a Microsoft já anunciou os jogos que serão disponibilizados de maneira gratuita aí no mês de agosto para quem é assinante aí da Live Gold. Se é a sua primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo. Eu sou o Barbudo e no vídeo de hoje vamos conhecer aqui os próximos jogos grátis para o Xbox One e também para o Xbox 360. Mas antes da gente entrar em maiores detalhes, eu já queria te convidar a se inscrever no canal, é totalmente gratuito e aproveite e deixe o sininho de notificações também ativado para você não perder nenhum vídeo, nenhuma novidade aí do mundo dos games. Realmente o mês de agosto é um bom game para quem é assinante da Live Gold, já que a Microsoft entrou com uma linha bem forte de jogos para o Xbox Games with Gold desse próximo mês. Os proprietários do Xbox One, cara, vão poder fazer o download do Forza Horizon 2, a edição padrão de décimo aniversário do game, no período entre o dia 1º de agosto ao dia 31 de agosto. Esse Forza Horizon 2 é o segundo game da franquia de corrida Forza Horizon. É um game que mescla muito bem o estilo simulador com arcade e também sandbox. O jogo traz mais de 200 carros e um mapa gigantesco, mundo aberto, além de apresentar um vasto sistema de modo online e também gráficos de cair o queixo. A partir do dia 16 de agosto, eles também terão acesso ao For Honor, que é a versão standard do game da Ubisoft, que vai estar disponível a partir do dia 15 de setembro. For Honor é um game focado em duelos medievais, bem diferente dos outros games de luta tradicional. O jogo traz cenários e batalhas bastante realistas, permitindo que o personagem realize execuções brutais nos adversários, como a própria decapitação. As classes de For Honor também são outro ponto muito positivo no game, que vão aí de cavaleiros, vikings e também samurais, e você pode experimentar em novos estilos de combate com cada tipo de personagem. Os donos aí do console Xbox 360 terão acesso à aventura de horror e ficção científica da EA chamado Dead Space 2, que é um game simplesmente sensacional e com certeza talvez o melhor da trilogia. Esse game vai estar disponível a partir do dia 1º ao dia 15 de agosto. E também a gente vai ter o Disney Epic Mickey 2, o Poder de 2, que vai estar disponível a partir do dia 16 de agosto ao dia 31 de agosto. E claro, vale lembrar, cara, que esses jogos também poderão ser jogados no Xbox One através do modo aí de retrocompatibilidade. Bom, e se você achou que acabou, cara, fique ligado porque ainda estamos no mês de julho e os assinantes da Live Gold ainda podem acessar os títulos grátis de julho como o Assault Android Cactus, o Dead Squared e também o Splinter Cell Conviction, que também é um jogaço aí da franquia Splinter Cell. Mas bom, galera, é isso. Esse vídeo aqui tá chegando no final. Espero que vocês tenham curtido realmente. Jogos muito bons, cara, para esse mês de agosto. E também, para quem ainda tá assistindo esse vídeo aqui no finalzinho de julho, corre lá que tem jogos excelentes disponíveis aí para vocês que são assinantes aí da Live Gold. Mas bom, é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiu, cara, não esqueça do like. É importantíssimo para você estar ajudando a ranquear melhor esse vídeo aqui no esquema de pesquisas do YouTube. Mas bom, é isso aí. Um forte abraço a todos e a gente se vê no próximo vídeo. Fui!